Fala, viajantes! Hoje eu trago para vocês um refúgio incrível no alto da serra, pertinho de Nova Friburgo. Saí do Rio de Janeiro e depois de cerca de 2 horas e meia de estrada, cheguei a esse cantinho especial no meio das montanhas. O trajeto até aqui é bem tranquilo, com a estrada asfaltada quase todo o percurso, mas chegando perto do destino, vem o toque de aventura, um trecho de 3 quilômetros de estrada de chão, cercado por muito verde e aquele ar puro que só a serra tem. E olha, vale cada quilômetro percorrido. A casa é super aconchegante, perfeita para quem quer se desconectar da correria e curtir o silêncio da natureza. Um ótimo local para se reconectar com a natureza, aproveitar a paz e o silêncio incrível ao redor aqui. O clima é aquele friozinho gostoso, ótimo para relaxar com um café quentinho ou até acender uma lareira. E se você também quer viver essa experiência, vou deixar o link da casa na descrição. E agora eu vou mostrar a casa por dentro em detalhes para vocês.